Senhora, de José de Alencar. Aurélia, uma moça humilde, conhece Fernando Seixas, que era um rapaz pobre, mas bonito e elegante. Os dois se apaixonam loucamente, mas devido a crises financeiras, Fernando deixa Aurélia para ficar com Adelaide e os 30 contos de réis que ela lhe oferecera. Logo antes do casamento, Seixas sai em uma viagem de trabalho. Nesse meio tempo, Aurélia recebe uma herança e fica muito rica. Ela elabora um plano de vingança e vai falar com seu tio e tutor Lemos, pedindo ajuda. Ela lhe pede que ofereça 100 contos de réis ou mais, se necessário, como dote para se casar com Fernando, mas com uma condição: tudo no anonimato até a hora do casamento. Seixas, ainda necessitado financeiramente, aceita e logo se desfaz de Adelaide. Então, ele descobre que vai se casar com Aurélia e fica feliz, pois na verdade nunca deixara de amá-la. Aurélia, estragando a felicidade do rapaz, joga na cara dele que ele foi comprado e durante todo o casamento iriam dormir em quartos separados. Ela sempre que podia caçoava dele e o humilhava. Ele, por sua vez, se tornou mais humilde e trabalhador. 11 meses depois, Seixas consegue os 100 contos de volta para poder se ver livre. Percebendo a mudança na atitude do amado, ela lhe implora que fique, mostrando seu testamento, onde Fernando é o único herdeiro. Diante dessa prova de amor, Seixas não resiste e se entrega a Aurélia. As cortinas cerram-se e as auras da noite, acariciando os seios das flores, cantam um hino misterioso do amor conjugal. Tiny,